Essa falácia de que existe recurso na educação, que o problema é a administração, né? Ela não é verídica. A gente sabe disso. Enquanto secretário, a gente sabe disso. Há má utilização, sim, mas mesmo se investindo o que é direito na educação, né? Ainda há necessidade, né, de uma maior quantidade de recursos para oferecermos uma educação de qualidade. Os fatores de ponderação, ou seja, que estabelecem o custo de cada aluno por etapa, né, ela parte, né, dessa decisão, dessa comissão. De acordo aos recursos do Fundeb, o valor mínimo nacional, né, e aqui nós temos os estados que não alcançam esse valor mínimo nacional. Observamos aqui, né, que praticamente são todos os estados do Nordeste. A gente percebe aqui a contribuição, né, de estados e municípios, o total do valor do fundo e um saldo positivo de 9,7 bilhões, que corresponde o quê? À complementação da União. Mas eu creio que vocês, né, já têm um certo conhecimento, enfim, né, eu acho que seria válido no sentido de um secretário estar mostrando para o outro, né, o que é que realmente, né, de que forma está resolvendo a questão dos problemas com relação ao financiamento. Educação, há aproximadamente 20 anos, eu iniciei como técnico na Secretaria de Educação, assumi a gestão da educação no município em 2012 e tem sido um trabalho gratificante, um trabalho árduo, porém gratificante, né? Porque nós estamos trabalhando com a mola propulsora, né, do nosso país, que é a educação. E nós estamos hoje nessa oportunidade juntamente com os nossos outros colegas de trabalho, secretários municipais também de educação dessa região, com o Fórum do Educa Sudoeste, uma grande conquista, que com muita luta, muito esforço, a união dessas pessoas em prol da educação tem trazido ótimos resultados para as nossas cidades. Estamos aqui hoje no encontro do nosso Fórum Educa Sudoeste e eu gostaria de ressaltar a importância do fórum. Este fórum é um espaço autônomo, por isso, muito importante, onde nós, secretários de Educação, compartilhamos experiências, discutimos problemas e também propomos soluções. E tem sido, assim, um espaço de discussão maravilhoso, né? Também queria ressaltar a importância do PROAM, não só em relação ao fórum, porque deu, assim, um suporte muito grande para a gente na montagem desse fórum, mas também em relação aos programas do governo. Nós temos tido muito apoio do PROAM na construção e reconstrução do PME e em vários outros setores. E estou aqui para poder convidar a todos os secretários da região, os representantes de cada município, para poder participar no próximo dia 25 de mais um encontro que vai ser realizado em Barra do Choça. Lá a gente vai estar podendo ter a oportunidade de discutir e apresentar as dificuldades do município em relação à gestão educacional e também os avanços que a gente conseguiu, para que a partir dessa troca de experiências a gente possa estar levando ainda mais, né, a possibilidade de melhorar a realidade educacional da nossa região, né, e consequentemente da Bahia e do Brasil. Educa Sudoeste, com os secretários municipais da região, nós enfocamos as ações primordiais do PROAM, inclusive as ações do FNDE. E uma delas é a formação pela escola, que visa difundir todos os conhecimentos acerca da gestão dos bons recursos que vêm oriundos do FNDE. Neste sentido, é interessante que todos tenham a participação, quer seja na gestão, quer seja como comunidade, para que realmente o controle social dessas ações seja efetivo. Portanto, vale lembrar
que educação se faz com dinamismo, com participação e controle. E nessa oportunidade eu queria também deixar um grande abraço a toda a equipe da Secretaria Estadual de Educação, mais especificamente do PROAM, o Programa de Assessoramento aos Municípios, porque sem a ajuda deles, de forma alguma, a gente conseguiria alcançar o que nós temos alcançado. São nossos parceiros em várias ações municipais, ações que envolvem desde a formação de profissionais da educação, também como ações de suporte à gestão, enfim. Grande parte do sucesso desses municípios a gente tem que compartilhar com o PROAM pelo apoio. Também gostaria de dizer que eu fui eleita delegada para participar na Conferência Nacional de Educação. Fui eleita na Conferência Estadual de Educação aqui do Estado da Bahia para participar da Conferência Nacional, que aconteceria em fevereiro, infelizmente foi adiada, mas agora em novembro estarei lá representando não só o Fórum Educa Sudoeste, mas representando a Bahia e principalmente os municípios pequenos que nunca têm oportunidade de participação. Na verdade, nós procuramos fazer uma educação de qualidade. E onde que nós nos reunimos todo mês, né, mensalmente, para tratarmos de assuntos de interesse dos nossos munícipes. E é com muita satisfação que eu venho presidindo esse fórum juntamente com os nossos amigos, secretários de Educação do Sudoeste da Bahia, para tratarmos de assuntos referentes à nossa educação. E com isso, nós, com certeza, faremos uma educação de mais qualidade. Gostaria de agradecer ao convite pela participação nesta reunião do Fórum Educa Sudoeste, um fórum, um espaço democrático e participativo, representativo dos secretários de educação da região. E, por sinal, em nome da professora Nádia, a nossa diretora, e em nome do nosso coordenador, Carlos Wagner, nós estamos aqui no sentido de contribuir com as discussões em torno da gestão da educação municipal. Agradecer na pessoa da professora Nádia, nossa grande articuladora, coordenadora geral do programa, e que realmente fez a diferença e está fazendo em nossa região. Agradecer a nossa grande amiga e lutadora também do PROAM, professora Andréia, que sempre se coloca à disposição e contribui de maneira muito qualitativa para os nossos encontros e para que as pautas possam ser cada vez mais momentos de importância para melhorar a qualidade da educação em nossa região. Desejamos que esse espaço se consolide a cada dia. Por sinal, sugerimos até uma discussão para os próximos encontros sobre a gestão de programas e projetos educacionais. Por sinal, na verdade, nos colocamos também à disposição, né? E a nossa vontade é que realmente esse espaço se torne um espaço efetivo e que contribua com a consolidação da gestão da educação municipal. Nesse sentido, o PROAM tem feito a sua parte. Muito obrigado. Música.